Ah, ele tá Verdade, fazendo Arlene. o Sagrado? A gente não sabe exatamente o que, que ele tá Enio, fazendo, mas uma hora essa bicha dele vai virar alguma coisa se ele ficar botando ponto o tempo inteiro, não é possível. Valeu, já se perdeu. Alessandro, cadê você, Alessandro? Eu não estou suportando mais. Traz pra trás, cuidado, olha. Você gosta de magia de gravidade, né? Então toma. Ai, merda. Nossa, mano. Ele bate forte, tá? Calma. Pato morreu. Caramba. É muito escroto. Foi um balé agora, vai tomando. Ele tá vindo de novo, gente. Alguém na porrada. Obrigado. Eu só fico tacando. Nossa, eles morreram já tudo. Ah, rapaz. Mostra pra ele, Henrique. Mostra como sua varinha poderosa. Pesta, é a sirene da ambulância. Eu vou ficar parado, deixa ele matar logo, velho. Olha lá. Acho que você consegue. Ele passou pra lá, velho, pra mim. Brinquei agora, hein? Meus movimentos são friamente calculados. E aí, queridão? Pegou pra nenhum. Não pegou, não. Acho que ele não acerta se fracular nele. Ai. Ai. Nossa. Cadê você, meu querido Anjo? No céu. Igor, tá vendo? Boa, Igor. Você consegue, eu tenho fé em você. Você é o escolhido. Henrique, você é aquele que derrotará o Radan. Você consegue. Todos esses anos de treinamento, Igor. Nunca duvidei, Gão. Nunca duvidei. O poder está com você, Igor. Você tem força. Ai. Ai, He-Man! He-Man! Aí, pô. O cara é o He-Man, viado! Bravo! Bravo demais, puta que pariu! Eu preciso de silêncio! Eu acredito em você! O cara é o He-Man! Você vai morrer. Pokébola, vai! Quer outra? Quer outra? Rick do Sempre! Vai, cuidado. Vai pra longe. Cuidado. Nossa, Bubi. Nossa. É tu? É você. É. Nossa. Morreu também? Não. Tomei uma chatada no cu. E a menina nunca fala comigo. Deixa eu trocar um feitiço aqui rapidinho. Ô, Melina, puta que eu pariu, cara. Não quero conversar, não. Você já acabou de falar isso comigo. Toda vez que eu tentar nada, eu quero ficar falando, você vai ficar falando de novo toda hora. Vai tomar no cu. Serve, não. É muito legal essa espada, Rick. Oi, Guilherme, tudo bem? Meu Deus, bem? Ela fala comigo toda vez que eu abro a porra do negócio. É realmente... É só nas fogueiras que eu descubro ou é toda vez que eu sento aqui? É toda vez. Opa! Uau. Cadê a Loreta? Cavaleira que gosta de dar conselhos culinários. Travou o jogo, Jesus. Queima, maldita. Caramba. Como é que ela vai queimar? Nossa, como é que ela vai queimar se ela é um... Arco grande de Loreta. Agora acabou. Agora acabou o jogo pra mim. Eu vou usar essa porra, foda-se. Vamos, Melina, vamos bater um papo aqui, vai. Puta que pariu. O Henrique tá cavalgando no chão pra mim, velho. Eu tô no chão, você que tá no céu. Não, dentro do chão. No chão. A pergunta que não quer calar. Cadê o Alessandro? Cadê o Alessandro? Alessandro? Ale? Tô aqui, pô. Tô aqui colado onde? Já. Deixa eu ver no mapa. Longe pra cacete. O que que tá acontecendo? O Ale voltou. Ué. Ó, continua pra onde você tava. Cara, não é possível. Ele... Eu tô sem mapa, gente. Calma aí, né? Ali, você é o Zoro, Ali. Do pneu na garganta. Ai, a mão! Esqueci da mão! A mão! A mão! A mão! A mão! A mão!